com um dos chefes do YouTube no Brasil, beleza? Sobre essa situação aí do bug das lives. E logo logo eu vou postar aqui nos stories o que foi que a gente conversou, beleza, tropa? Vamos, que a gente nunca para. Mano, sei que é domingo, muita gente aí tá de folga, tal, relaxando. Mas, mano, tô atrás aí da história, beleza? Então eu fui falar com o YouTube, e daqui a pouco eu vou explicar direitinho como é que foi a conversa, mano. Eu não vou desistir não, até a gente ter uma resposta concreta. Então, tropa, hoje de manhã eu falei com um dos chefes do YouTube, e aí eu falei pra ele que, mano, tava muito estranho os números do Free Fire, beleza? Falei também de Piozinho, falei dos números do Nobru, falei que tá tudo estranho as lives do Brasil, beleza? E ele falou que eles vão dar uma analisada, que ele vai conversar com a equipe técnica do YouTube amanhã. Então, a resposta foi essa, que amanhã ele vai ter uma conversa com a equipe técnica do YouTube e eu vou ficar esperando um posicionamento, beleza, família? Pela conversa que eu tive com ele, então o que parece é que realmente deu um problema no contador de live, mas ele vai verificar isso aí certinho, tá bom? Então a gente pode ter alguma coisa aí amanhã, beleza? Alguma resposta amanhã, talvez, na segunda-feira.